amores, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é a pedido de uma leitora que me perdoem agora, mas eu não vou me recordar quem, porque já faz muito tempo que me pediram esse vídeo, mas eu vou verificar nos comentários e eu deixo no link do blog quem me indicou, quem pediu, na verdade, pra mim fazer esse vídeo, mas de qualquer forma, um beijo pra leitora linda que me sugeriu esse vídeo já faz algum tempo. Eu tava enrolando bastante pra gravar. Mas daí no feriado que teve do Dia das Crianças, eu tomei vergonha na cara, né? Dei aquela arrumada no meu guarda-roupa. E hoje eu vim mostrar pra vocês como é que eu faço pra me virar com esse meu guarda-roupa aqui, que sem brincadeira, gente, eu acho que eu tenho esse guarda-roupa desde uns, sei lá, 5 anos de idade. Hoje eu tô com 22, 21, aliás, vou fazer 22, a pessoa não sabe quantos anos ela tem. Hoje eu tô com 21, então vocês têm noção do tanto de tempo que esse guarda-roupa tá comigo. Eu não aguento mais ele, eu tô quase pra quebrar ele na porrada. Mas enquanto eu não comprar um novo, eu vou ter que ficar com ele. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como eu tenho me virado pra arrumar tudo no guarda-roupa. Pra quem não sabe, meu namorado mora comigo, então eu preciso guardar as roupas dele no meu guarda-roupa também. E virar nos 30 pra conseguir fazer isso. Então hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho mais de como eu organizo meu guarda-roupa. E eu espero que vocês gostem. Fica aí a dica pra quem tá com o guarda-roupa assim explodindo. Mas calma, amiga, calma que ainda tem jeito. Vem conferir comigo. Então, bora começar. Essa parte aqui é a parte do espelho. Então, olha, olha, hello. Então, essa parte aqui é a parte que fica o espelho. Eu deixo algumas coisinhas aqui que fica de fácil acesso pra mim. Então, eu fiz essas bandejinhas aqui organizadoras. Inclusive, já tem um do yourself no canal. Vou deixar linkado aqui, passando no vídeo pra vocês verem. Então, eu fiz isso aqui, era uma caixa de vinho que eu fiz um porta-esmalte. E uma bandeja eu usei pra fazer uma bandeja organizadora. Então aqui, como eu disse pra vocês, aqui tem um quadro meio da minha família, do meu aniversário de 7 anos, então eu gosto de deixar aqui. Aqui é uma caixa de vinho, ó, que eu coloquei todos os meus esmaltes aqui. Quando eu arrumei, eu também joguei fora alguns esmaltes. Eu tinha muitos, era essa caixa cheia e essa bandeja aqui até a metade. Só que tinha muito esmalte que já tava vencido, que já não tinha mais. Aí eu resolvi jogar fora e deixei só os que, né, dá pra usar ainda. Então meus esmaltes ficam aqui. Aqui fica o meu quadro. Aqui tem o meu copinho do YouTube, que eu ganhei no YouTube Space. Eu deixo ele aqui enquanto eu não estou usando. E aqui é uma bandejinha organizadora. Deixa eu dar um pouquinho de zoom aqui pra vocês verem. Eu acho que a iluminação não vai ficar muito boa, mas espero que dê pra vocês verem. Então, ó, aqui eu vou até puxar um pouquinho mais pra frente, pra vocês verem melhor. Aqui é uma bandejinha que eu usei pra organizar minhas coisas. Então, aqui eu usei o restinho de papel que tinha. Papel contact para encapar essa latinha, aí fica tudo combinandinho. Então aqui eu coloco minhas escovas de cabelo, pente. Aqui tem dois hashis de comer comida japonesa que eu deixei aqui pra prender o cabelo. Então fica aqui. Aqui tem perfume. Isso aqui é um negocinho da Pantene que eu ganhei, um tratamento fortificador de cabelo. Tenho dois. Então fica aqui. Aqui tem desodorante, shampoo a seco, tênis pé, creme de corpo, mais creme de corpo. Aqui é creme de tratamento pro cabelo. Aqui fica mais olhinho. Esse aqui é um perfume para cabelo muito gostoso da Natura. Super indico para vocês. Ele é muito, muito, muito bom mesmo. Aqui tem mais desodorante, acetona, reparador de pontas, creme para mão. Aqui tem um quadrinho que tem a foto do meu pai. Aqui tem alguns reparadores de ponta que eu tenho aqui ainda para usar. Então eu deixo tudo aqui nessa bandejinha, porque fica mais organizado. E aquela lixinha de unha aqui é 4 em 1. Então fica tudo aqui organizado, não fica nada bagunçado. Quando eu vou arrumar para tirar pó, eu já tiro tudo, aí limpa a bandeja. Acho que já fica bem mais prático e eu vou mostrar aqui a lateral agora pra vocês. Então aqui é um porta-bijus que eu fiz usando isopor. Eu acho que eu até gravei um vídeo desse, ou não, eu comecei a gravar e aí eu perdi os vídeos e acabei nem postando. Mas isso aqui é uma placa de isopor, era uma tampa de isopor que eu pintei, fiz esse animal print aqui em volta. Peguei várias dessas tachinhas aqui, furei com prego e colei elas com cola quente. Fiz duas fileirinhas, ó, e aqui eu penduro todos os meus colares. Então aqui fica meus colares, aqui embaixo, aqui fica minhas pulseiras.
Não é o ideal ainda, porque aqui pega muita poluição, então acaba deixando cheio de poeira, mas eu sempre limpo, sempre passo um paninho nas bijus para não enferrujar. Aqui também ficavam meus brincos e anéis, só que eu tirei daqui, porque brinco vai dentro do furinho da orelha, né? Então pode acabar infeccionando e minha orelha é bem sensível. Então eu tirei daqui e deixei numa caixinha ali em cima da minha mesinha de maquiagens. Então eu fiz uma coroinha aqui, tem uma coroinha aqui, que eu vou até colocar ela pra cá. Então eu acho bem legal essa placa, eu colei ela com fita dupla aqui na lateral do meu guarda-roupa. E com certeza, quando eu comprar outro guarda-roupa, eu vou colar isso aqui de novo. Porque, gente, muito prático, fica tudo à vista. Eu sei todas as bijus que eu tenho. Aqui já fica de fácil acesso. Só pega mesmo a questão da poluição, mas eu tô sempre limpando, então não tem problema. Mas minhas bijus ficam aqui. Então agora eu vou mostrar pra vocês. Eu vou aproveitar que a gente tá nessa parte aqui. Eu vou mostrar pra vocês as quatro gavetas que tem aqui embaixo. Então, bora lá. Então, aqui são as quatro gavetas. Vocês podem ver que o bichinho tá tão velho que tá até faltando o puxador aqui. Gente, esse guarda-roupa tá realmente caindo aos pedaços. É uma vergonha mostrar ele pra vocês. Mas, né, como vocês pediram, o pedido de vocês é uma ordem. Então, bora começar. Aqui na primeira gaveta, só tem roupa do meu namorado. Então, eu coloquei todas as blusas dele aqui. E as minhas eu separei por cor. As deles eu deixei só dobradinha aqui mesmo. Então aqui fica as roupas do meu namorado. Gaveta, eu tenho as minhas camisetas. Aqui no cantinho eu deixo meus pijamas. Então as minhas roupas eu deixei todas separadas por cor. Então aqui são blusas rosas, roxas. Aqui tem blusa preta, aqui tem blusa branca, amarela. Aqui tem cinza. E aqui são os meus pijamas que eu deixei aqui no cantinho, porque não cabia em outra gaveta, então eu tive que misturar o pijama com roupa normal. Então, essa gavetinha aqui tá um pouquinho mais vazia, mas aqui eu separei todas as minhas roupas por cor, minhas camisetas. Acho, gente, também continua minhas camisetas, tá um pouquinho, ó, desarrumado, porque eu tava procurando roupa pra pôr agora. Então, tá um pouquinho desarrumado, mas, né, a gente dá um jeito. Então, ó, aqui também continua separado por cor: branco, vermelho, verde, rosa, preto, cinza. E aqui são alguns tops que, caso eu precise de alguma blusinha que precise usar, ele tem já de fácil acesso. Então aqui ficam as minhas blusinhas, o restante das minhas blusas também separado todas por cores. Eu acho assim mais fácil de encontrar. E a última gaveta, gente. Gaveta, eu separei meus shorts. Então aqui tem shorts, jeans. Aqui tem saias mais rodadinhas. Aqui tem saias mais justinhas no corpo. Aqui tem mais saia. E aqui é roupa, tipo, roupa de academia, umas calças de pijama e mais alguns pijamas que sobraram. Então eu deixei todos aqui. Aqui que é isso? Aqui é mais um shorts. Então tem que ficar aqui. Então aqui eu separei dessa forma. Eu podia ter pendurado, mas eu optei por não pendurar. Eu deixei aqui porque meu guarda-roupa para pendurar também não tá dando mais cabide. Tem que comprar mais cabide. Então eu deixei aqui dentro da gaveta que fica bonitinho também. Então é isso que tem aqui nas quatro gavetas. Eu vou abrir agora a porta do lado de cá para mostrar para vocês. E, gente, abrindo aqui a primeira porta, aqui a gente tem as roupas de frio. Eu deixei todas as minhas roupas de frio separadas. Então aqui é roupa de frio, lá do outro lado é roupa de calor. Então eu separei tudo por cores. Agora eu já dei uma bagunçada, mas eu separei todas as minhas blusas por cor. Então tinha cinza, preto, tem uma floral, camisa. Então tudo que é de frio fica aqui. Eu deixo aqui desse lado. E eu acho que assim também fica mais fácil de organizar. Aqui nesse cabide eu deixo só meus lenços, cachecol. Deixo aqui tudo separadinho. Gente, tudo que vocês puderem separar por cor ou por ordem, por tamanho, sei lá, por modelo, fica bem mais fácil na hora de achar o look, na hora de procurar. Então, essa é uma dica super legal pra vocês. Aqui na lateral da porta, eu vou trocar um pouquinho. Aliás, eu vou mostrar aqui embaixo primeiro. Aí descendo aqui, ó. Vocês estão vendo ali? Tem mais tranqueirinhas. Aqui tem uma caixinha minha de maquiagem que eu deixo aqui, que tem um monte de relógio que eu preciso trocar a bateria. Aqui tem meia calça. Lá no fundo tem bolsas que eu não uso, fica lá. Aqui tem minhas blusas de frio que eu tirei, que estavam lá dentro da gaveta. Blusa de manga longa eu coloquei aqui para separar, porque agora entrou o calor, né? Então eu deixei nas gavetas só roupa de calor. E lá no fundinho tem as calças e bermudas do meu namorado. Então, por enquanto, a gente está deixando aqui enquanto não tem um guarda-roupa novo. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, aqui na porta, na lateral da porta, tem outro improvisinho que eu fiz. Eu peguei esses negocinhos de pendurar, sabe? Preguei dois pregos
na porta. E aí aqui eu deixo pendurado algumas pulseiras, deixo todos os meus óculos de sol, tem tiaras, e aqui eu deixo mais um colar que não coube lá. E também deixo uma bolsinha aqui penduradinha aqui na porta. Então na lateral tem meus óculos e tudo mais, eu deixo ali porque fica penduradinho, não corre o risco de quebrar, eu acho que fica mais organizado e mais legal. Então vamos para outra e última porta do guarda-roupa. E por último, nessa última porta, gente, aqui tem todas as minhas roupas de calor. Então aqui no fundo, bem aqui embaixo, eu deixei o resto das minhas blusas de frio, que não couberam lá, que tem algumas caixas que tem algumas coisas guardadas. E aqui em cima tem todas as minhas roupas de calor. Então aqui a maioria que tem aqui pendurada é meus vestidos. Então tem kimono, mais vestido, uma camisa aqui que não deu pra pendurar, que não deu pra guardar, eu pendurei, que fica melhor. Aqui tem mais vestido, e aqui eu coloquei um cabide só com cintos, então caso eu precise de algum cinto, eu sei que fica sempre pendurado aqui. E aqui no fundo, gente, ó, se vocês verem aqui, tem duas madeiras aqui pra pendurar a calça. Então eu pendurei todas as minhas calças aqui, calça jeans, calça legging, essa calça aqui, todas as calças que eu tinha, eu pendurei aqui, fica mais prático, assim eu não preciso ocupar a gaveta pra guardar e ali já fica penduradinho também, tudo organizado. Então aqui as roupas cobrem ali, embaixo não fica tanto aquela bagunça. Então essa aqui é a última parte, ó, do meu guarda-roupa. Então fica assim. E, gente, é isso, não tem nada demais no meu guarda-roupa. E é isso, meus amores, vocês viram que meu guarda-roupa não tem nada demais, não é um closet, não é nada demais, gente. Esse vídeo ficou bem rapidinho, mas era só pra mostrar mesmo pra vocês mais ou menos como é que eu tô me virando aí com a bagunça, como é que eu tô me organizando. Minha gaveta de roupas íntimas eu coloquei num gaveteiro ali do lado, porque ou eu liberava uma gaveta pra colocar roupa, ou eu não sei o que eu ia fazer, então eu acabei optando em colocar minhas roupas íntimas, meias, essas coisas ali no gaveteiro do lado, também ficou bem organizadinho, deixei uma gaveta só pra sutiã, outra só pra calcinha, outra pra meia e assim vai. Então achei também que ficou bem organizado. Como eu disse pra vocês, gente, façam o possível pra separar por cor ou por modelo, sempre vai ficar mais fácil de você encontrar a roupa que você quer na hora de montar o seu look. Também visualmente fica mais organizado, fica mais legal. Então, como eu disse pra vocês, foi bem rapidinho esse vídeo. Mostrei por cima mesmo como é que eu estou me virando aí pra arrumar meu guarda-roupa. E eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que este domingo agora, dia 25, vai ter o nosso primeiro hashtag na real. Então, se você ainda não é inscrito no canal, já aproveita pra se inscrever aqui. Se você não sabe do que eu tô falando, eu vou deixar o link do vídeo aqui em cima pra vocês conferirem essa mega novidade que vai ter aqui no canal. E o primeiro episódio vai agora no domingo, tá bom? Então fiquem ligadinhas aí no canal pra vocês não perderem. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de favoritar o vídeo, clicar em gostei. Isso ajuda muito na divulgação e também me ajuda muito a saber se vocês estão gostando ou não dos conteúdos do canal, tá? Se inscrevam no canal pra não perder os próximos vídeos. O link do blog vai estar aqui embaixo. E é isso, meus amores. Super beijo pra vocês, fiquem com Deus e a gente se vê no domingo. Tchau!